Isso depende de cada um de nós. Pense bem na hora de votar. Vote raça fera, você pode confiar. A gente gosta mesmo é de lidar com fera. É massa fera, o deputado da galera. A gente gosta mesmo é de lidar com fera. É massa fera, o deputado da galera. É massa, é fera, é massa, é massa fera. É massa, é fera, é massa, é massa fera. Eu tive orgulho de inaugurar a gota de leite. O Marcelo Barbieri era deputado federal, arrumou o recurso. O Dimas Ramalho era deputado estadual, arrumou o recurso. E eu, como prefeito, nós terminamos a gota de leite. Inauguramos. Depois, a gota de leite foi fechada. Hoje, graças ao nosso trabalho, meu e do Dimas, mas graças ao esforço do Marcelo Barbieri, nós vamos reabrir a gota de leite. Vocês falam como estão ajudando a recuperar a Santa Casa. O Massafera é médico? O Barbieri é médico? O Dimas, não, o Barbieri é administrador de empresa. O Dimas é promotor, eu sou engenheiro. Nós estamos reabrindo a gota de leite e consertando, saneando a Santa Casa, porque são os hospitais que servem as pessoas que não podem pagar plano de saúde. Na nossa cidade, metade da população não pode pagar plano de saúde. Na nossa cidade, a Santa Casa atende quem não pode pagar. Mas não só de Araraquara, a Santa Casa é referência regional. As pessoas da região vêm para Araraquara e são atendidas da mesma forma que fosse um hospital particular. É massa, é fera, é massa, é massa fera. É massa, é fera, é massa, é massa fera. Dizer para vocês que eu vou votar daqui um mês, no domingo dia 3 de outubro, eu vou votar 23, 25 para deputado federal, que é o Dimas, e eu vou votar 45477, que é o Massafera, porque nós precisamos dele, gente. Nós precisamos dele. Claro que eles vieram aqui humildemente pedir o voto para vocês, vieram aqui falar da importância que eles veem no voto de Araraquara, e eu digo aqui a vocês, esses dois candidatos dependem de Araraquara. Nós pensamos, antes de mais nada, no interesse da cidade de Araraquara. E eu digo para vocês, para o interesse de Araraquara, o voto do povo de Araraquara, no dia 3 de outubro, para quem pensar em Araraquara, tem que ser no Roberto para estadual e no Dimas para federal. Isso que eu penso como prefeito da cidade. E falo isso, gente, porque eu estou trabalhando, como foi dito, diuturnamente para a gente melhorar nossa cidade cada vez mais. Temos muito para fazer, muito para perseguir, mas nós vamos completar esse ano, até o final do ano, se Deus nos ajudar e está nos ajudando, 700 quarteirões novos, asfalto novo ou recapeamento na cidade de Araraquara.
porque tivemos o apoio desses deputados. Salve para Roberto Massafera, também para Dimas Ramalho. É 23-25. Dimas Ramalho, 45-477 para Roberto Massafera.